Olá, meu campeão. Bem. Olá, meu amor. Como foi seu dia? Bem. Olha o que o inteligente de seu pai comprou pra você. Um filme pirata. Que ainda não chegou ao cinema. Que legal, papai. Quer saber uma coisa? O quê? Eu também sou muito inteligente. Ah, você é? Uhum. E por quê? Veja, me conta. É que tirei nota 10, super pirata. Como super pirata? É que copiei a prova do Luiz, um amigo meu. Olha, 10. Como assim copiei a prova do Luiz? Ué, tirei 10. Pirata. Como o teu filme aqui. Os filmes piratas têm imagem ruim, mas a sua como pai fica ainda pior. O que você está ensinando aos seus filhos?